Gregory Itzen, que interpretou o presidente dos Estados Unidos na série 24 Horas, morre aos 74 anos de idade. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. Hello, crazy people, eu sou Geraldo Atherton, canal Aero Motocar. Aqui você encontra notícias, curiosidades, esportes, músicas, car vlog, motovlog e muito mais. Caso você goste, se inscreva no canal e deixe seu like. Gregory Itzen, ator que interpretou o presidente dos Estados Unidos na série 24 Horas, morreu aos 74 anos de idade. A notícia foi confirmada nesta sexta-feira, dia 8 de julho, por John Kasser, ex-diretor e produtor executivo da série. A causa da morte não foi divulgada. O ator foi indicado duas vezes ao Emmy por interpretar o personagem Charles Logan em 24 Horas, exibida entre 2001 e 2010. Meu amigo Gregory Itzen morreu hoje. Ele foi um dos atores mais talentosos com quem tive a honra de trabalhar. Além disso, ele era um cara muito gentil. Vai fazer muita falta para a família 24 Horas, que tinha muito amor e respeito por ele. Você deixou sua marca. Agora, descanse em paz, amigo, escreveu John Kasser. O ator, nascido em Washington, também participou de filmes como Apertem os Cintos, O Piloto Sumiu, de 1980, Medo e Delírio, de 1998 e Código de Conduta, de 2009. Na TV, ele também fez uma participação em dois episódios de Friends, como o pai do personagem Mike, e outras séries anteriores como The Nut House e Murder One. É com pesar que comunicamos o falecimento do ator Gregory Itzen, aos 74 anos de idade.